essa aqui vai cair. Vamos filmar essa queda de novo? Quando ele fecha, vai cair. Bacana. Vamos filmar de novo. Opa. Aqui ele tá aqui. Quando ele vem fechando, tá. Ele vai cair sozinho. Ó. É, vocês vão ter problema de freio que desgastou e ele sai do estacionamento antes, né? Correto? Sua roubada interna para ser trocada. Perfeito, mestre. Verdade. É estacionamento cruzado que tem. Um aqui e outro aqui, ó. Era pra ter dois em cima e um embaixo. Não tem, né? Tá sem. Não tem. Atrás, ó. Pode ver. Tem um estacionamento lá atrás, né? Pode ver. Atrás não tem e lá de cá tem. Certo. Por isso que ele cai. Legal. Esses rolamentos saídos aqui, ó, Muninho. Todos eles têm que